Boa noite. O programa Me Convida dessa quinta-feira, dia 18 de março, tem a honra de conversar com um dos maiores instrumentistas desse país, reconhecido também internacionalmente. É músico, produtor, arranjador, tem uma carreira aí brilhante, com muita história bacana para conversar e para contar com a gente. Eu vou conversar com André Meimari. André, boa noite. Obrigada pela sua presença. Boa noite, Michele. Prazer. Eu estou muito contente que a gente pode bater esse papo aqui e muito, sejam muito bem-vindos todos para essa nossa conversa. André, em 1998, você ganhou o Prêmio Visa de Música e foi que abriu as portas para uma plateia um pouco maior. Como é que era essa época? Como é que foi esse concurso e o que você lembra daquele momento? Bom, eu tinha ali por volta de 19 anos de idade, eu trabalhava até então em estúdio de publicidade e era um músico bastante tímido e muito estudioso, assim, e tinha pouca vivência de palco, eu tinha tocado já muito novinho em bailes até, mas depois eu me... Entrei no momento de estudo e nunca mais tive no palco. Ou seja, eu vivia dentro de um estúdio ali produzindo música, trilhas sonoras, e um dos sócios desse estúdio era o Luca Raelli, clarinetista, compositor, e ele falou, tem um prêmio aí e eu vou inscrever você. E aí ele me colocou naquele prêmio Visa, que foi o primeiro, a primeira edição, né? Que era instrumental, justamente. E eu, para minha surpresa, fui evoluindo dentro do prêmio e passando pelas eliminatórias. E, enfim, acabei recebendo o primeiro lugar ali com o contrabaixista Célio Barros, né? E conheci essa experiência de trocar, de tocar para uma plateia grande. Era o Cultura Artística, né? A sala ali, aquela sala maravilhosa, um piano maravilhoso. Então, para mim, foi transpor um pouco esse sair desse ambiente de muita introspecção. De produção intimista. De produção intimista. E porque aí eu comecei Tem uma diferença, né, André? Entre, até depois eu quero conversar sobre isso. Existe uma diferença entre o compositor, que é o cara que se fecha um pouco mais no seu mundo ou vai buscar fora, mas de alguma forma ele tem um processo um pouco mais introspectivo, do artista que está no palco. Então, são dois momentos da carreira, né? E depois um terceiro, que é quando você produz outras pessoas, que você tem que ter aquele olhar externo. Como é que você atua nesses três pontos, né? Como é que é o processo do André compositor? Como é que é o processo do André músico com a plateia? Eu tive o prazer de ter você, de presenciar diversos shows dele. Realmente você tem um carisma com a plateia e domina a técnica musical de uma forma incrível. E depois esse terceiro olhar aí, que é esse olhar crítico com um trabalho que é de um outro artista que você está muitas vezes produzindo ou dirigindo artisticamente. Quem são esses três Andrés? Pois é, Michelle, é interessante você trazer o assunto, porque eu acho que eles todos, esses Andrés que você menciona, eles acabam se integrando, e é justamente o que eu tenho para trazer para a música, é este pensamento integrado do instrumentista, do compositor e do pensador musical, que você chama de produtor, né, que eu acho que é a mesma coisa. E também, atualmente, do engenheiro de som, né? Eu tenho um espaço de gravação aqui muito privilegiado, com um instrumento maravilhoso, com acústica muito especial. E, na verdade, na hora de fazer uma apresentação,
eu estou atuando como instrumentista, como compositor, como produtor ao mesmo tempo, né? Então eu sinto que eu integro todo esse pensamento musical que eu aprendi, que eu cresci em vários lugares, em vários ambientes, e consigo colocar tudo na música que eu faço, nas minhas apresentações ou nas minhas composições, porque eu também trabalho intensamente sob encomenda, né? Eu escrevo peças sinfônicas, música de câmara, composições para diversas pessoas que me encomendam, inclusive durante a pandemia, tem sido uma das minhas fontes de renda, já que o palco praticamente está, né, tá em pause até não sei quando, mas é curioso, porque quando eu componho, eu também penso como pianista, quando eu estou tocando piano, eu penso como compositor, e o tempo inteiro integrando essas figuras, como você menciona. Depois, vamos voltar um pouquinho na história aí para fazer um cronograma da tua carreira. Depois do prêmio, então, algumas portas se abrem. Isso é uma coisa normal e você também se coloca de uma outra forma, como aquele músico de palco. Vieram turnês nacionais, internacionais. Qual turnê ou qual ponto da tua carreira você lembra que foi algo marcante? Eu sei que você fez muito Japão. Você faz Europa. Existe uma diferença entre essas culturas e também a forma como o público encara a música instrumental. Me dá um Verdade. panorama de tudo isso. Eu acho que, infelizmente, o Brasil, paradoxalmente, tem uma das melhores músicas instrumentais do mundo, e não só, né, a canção e tudo, e é um dos países que mais não enxerga esse valor, que não enxerga a sua riqueza. Mas eu já toquei mais de 25 países na minha carreira, e eu sempre falo que é a própria música que me leva, né, que não sou eu que vou para os países, mas é a música que me leva, eu sempre falo isso. E ao Japão já tive 7 vezes, em turnês que solos, duos, trio, né, inclusive com o meu trio, com o Neymar Diz, o Sérgio Reza, já tivemos lá também fazendo uma turnê lindíssima. E eu diria para você que nesse momento, já que eu estou tão retirado dos palcos, né, por causa da pandemia, eu sinto muita falta desse público do Japão, porque é um público muito caloroso e ao mesmo tempo muito respeitoso, que respeita o artista como um papel fundamental nas suas vidas. Não é algo acessório, não é algo que é entretenimento, não é um passeio no shopping, a música. A música é um negócio que conecta eles com uma realidade superior a essa vida nossa aqui, terrena, das coisas, vicissitudes diárias, dos nossos problemas. Então eu me sinto muito acolhido e homenageado da melhor maneira possível quando eu faço no Japão as minhas apresentações e tudo, né? Infelizmente, era dezembro passado, era para fazer uma grande turnê lá com o Makoto Zone, um grande pianista de jazz japonês, e foi evidentemente cancelada. E aparentemente esse ano não vai acontecer porque as coisas estão muito nebulosas e o japonês planeja tudo com muita antecedência. Mas eu te diria assim que eu, ao longo desses 30 anos de carreira, né, eu estou com 43 e comecei tocando em bares aos 11, 12 anos de idade, eu fui a muitos lugares incríveis e muitos lugares que marcaram a minha carreira. Sei lá, toquei no Lincoln Center em Nova York, por exemplo. Olhando o Central Park, tocando com meu trio a música do Clube da Esquina, um negócio marcante. Toquei num templo budista em Yamagata, no norte do Japão, enfim, e vários países da Europa, e tenho uma relação muito próxima com a Itália, né? Eu cheguei a assinar contrato com um selo italiano, é o Egea, que é uma espécie de ECM italiana, assim, um selo bastante interessante. Mas com a crise econômica fica tudo absolutamente nebuloso. Mas eu tive assim a oportunidade de conhecer não só lugares, como pessoas incríveis de cada um desses países que eu tive a chance de visitar com a música. André, nesses teus 30 anos de carreira, você trabalhou e conheceu muita gente, né? Como é que você vê, as questões das parcerias, assim? Você é um artista que prefere produzir sozinho ou você chama pessoas para te ajudar nessa criação?
Acho que as duas coisas. Eu sou um músico que consigo ser completamente autossuficiente, porque eu toco vários instrumentos, eu tenho um estúdio de gravação. 30, né? Aqui, só para dar uma de humildade aqui. 30 instrumentos você toca. Eu tenho um acervo enorme de instrumentos, provavelmente É muito. uns 50 instrumentos no meu estúdio. Evidentemente que o piano é meu instrumento principal, de longe, é o instrumento que eu tenho maior domínio técnico. Mas eu tenho, sim, em relação com muitos outros instrumentos que me ajudam a escrever melhor para orquestra, por exemplo, enfim, que é um trabalho muito intenso para mim desde sempre. Mas respondendo à tua pergunta, eu posso ser esta pessoa bastante autossuficiente, ao mesmo tempo, eu tenho um histórico de duos incrivelmente importantes na minha carreira, o que mostra que eu sou uma pessoa que adora este encontro. Do duo musical, que é um encontro muito íntimo, né? Então, eu tenho duo com cantores, cantoras, instrumentistas, de várias correntes musicais, não inclusive só do jazz ou da canção. Então, sei lá, né? Vai desde da voz até o clarinete, passando pelo bandolim, tem, enfim. Eu adoro essas formações em que há uma troca musical intensa e profunda, e o duo é naturalmente a formação que permite essa troca de maneira mais aprofundada. Mas ao longo da minha carreira, trios, quartetos e ao mesmo tempo, se você for pensar, quando eu escrevo para orquestra, eu preciso de 90 músicos tocando aquela música para ela acontecer, né? Então, eu diria para você que eu vou desde o solo até uma grande formação orquestral e consigo me colocar em todas essas situações musicais com a minha personalidade, mas também, primordialmente, sempre servindo a música em primeiro lugar. É sempre o que me interessa é o resultado musical. Então, se eu estou num duo, num solo ou com uma orquestra sinfônica, eu quero que a música aconteça, que a música floresça e nunca tentando me impor nessas situações musicais. É, você tem uma generosidade de alma muito grande, porque para você, eu já vi alguns shows teus, para você a emoção e aquilo que você passa e o teu cuidado técnico tão importante quando você está fazendo um show super intimista para um público pequeno como um show para grandes plateias. Quer dizer, é o mesmo André. Não tem, você não faz essa divisão de quantidade numérica de público. Isso é uma coisa que fica muito presente na tua carreira. Acho que André, não, mas tem algum sonho assim que você ainda não realizou nesses teus 30 anos? É uma coisa que fica ali no teu ouvidinho e que você gostaria de realizar? eu sou um sonhador desde sempre e eu tô sempre, a minha cabeça não para de criar projetos, de ter ideias. Evidentemente que de uns tempos para cá a gente está com dificuldade de realizar coisas. Eu, por exemplo, acabei de cancelar uma série de gravações que eu teria aqui no estúdio, inclusive com o meu trio, que a gente ia fazer um show especial transmitido para os Estados Unidos, onde a gente, o ano passado, teria uma turnê de 2 meses pelos Estados Unidos e foi tudo cancelado. E a gente ia fazer uma gravação aqui no estúdio para mandar para os Estados Unidos, mas nem isso vamos poder fazer, porque a pandemia está numa situação tão descontrolada que a gente não quer alimentar esse negócio que já está descontrolado. Então, mas eu não me impede de continuar pensando que no futuro a gente vai conseguir desatar esse nó, né, apoiando a ciência, apoiando as pessoas que trabalham de fato para que a gente saia desse buraco. Não me faltam ideias, eu tenho muita ideia de, por exemplo, trazer músicos de várias partes do mundo para fazer pontos musicais e criar projetos aqui no estúdio, porque a vantagem de eu ter esse núcleo de produção, né, que é o Estúdio Monteverde, é que eu não dependo de ninguém para criar projetos e não dependo de fatores externos assim para realizar coisas. Então, Você criou uma autonomia, você ficou autossuficiente na tua produção. Criou uma estrutura autossuficiente, então. Isso, eu acho que eu também posso abrir essa estrutura para outras pessoas que pensam de maneira parecida que eu na arte, né?
E agora eu é aquilo, a gente sente falta, evidentemente, de uma situação ao vivo com o público e tal. Quer dizer, o estúdio, eu amo o estúdio, eu nasci, cresci musicalmente no estúdio, me gravando e me ouvindo. Mas a gente sente falta de poder exteriorizar essa nossa arte com uma situação ao vivo com o público. E esperamos que isso volte em algum momento, num futuro não muito distante. Quando é que foi o teu primeiro piano? Que idade você tinha quando você começou mesmo a estudar o instrumento? É difícil falar quando, porque na verdade o meu primeiro piano foi no menos um ano de vida. Ou seja, a minha mãe, eu comecei a nascer no banquinho do piano, né? Minha mãe estava tocando e começou a me dar a luz no piano. Então o piano já existia em casa. De modo que quando eu voltei da maternidade já tinha piano em casa. Então tem fotos minhas, muito pequenininho no banquinho do piano, com 2 anos de idade. Então. Eu acho que eu me lembro com 5 anos já botando um disco na vitrola, né, um de vinil e tocando junto, eu já tinha ouvido, né, talentoso para música e assim o piano já existia em casa, então é difícil precisar a data em que eu encontrei esse instrumento e foi muito provavelmente na primeira infância. E também vendo a minha mãe tocar acordeon, violão, cantando, né? Repertório de todo A tua tipo, mãe, né? você vem de uma família musical, então? Não, só eu e minha mãe, somos só nós dois. E até onde eu sei, meus avós tinham uma relação com a música, mas não eram profissionais da música, tocavam amadoramente em casa, né? Mas somos só nós dois, os músicos da família. André, nesse período que a gente está de pandemia, assim, você. A gente, todos nós que trabalhamos com essa área, seja no bastidor, seja no palco, toda essa estrutura, né? De alguma forma, a música foi uma das coisas mais consumidas, né, nesse um ano de pandemia. Você acha que aqui no Brasil, por exemplo, você acha que você se sente valorizado como um profissional? Ou você se sente mais valorizado quando você sai daqui? Ou a coisa mais ou menos se equivale? Do Brasil, eu acredito que eu também não gostaria de chegar num. Eu acho que o Brasil tem coisas maravilhosas e um país que me deu muitas joias, né, principalmente através de sua cultura, que é a sua grande riqueza. Se você pergunta onde eu gostaria de ter nascido, eu diria no Brasil, e como artista. Porque o alimento que eu tenho e os mestres, o legado dos grandes mestres brasileiros é algo de inestimável valor. E que, é claro, há aqueles que consigam reconhecer e dar o devido valor, mas nós vivemos num país em que reina a ignorância e que é uma, a ignorância é homenageada. Ou seja, a gente tem imensas riquezas, mas a ignorância é que recebe os prêmios. Não me impede de seguir acreditando que isso pode mudar no futuro, né? Caso a gente tenha uma educação e as pessoas possam, de fato, abrir esse baú de tesouros que é a nossa cultura brasileira, né? Mas eu tenho esse pensamento para mim de que eu sou um privilegiado de poder ter nascido um artista no Brasil no ano de 1977, conhecido as pessoas que eu conheci, e fazer a carreira que eu fiz, e poder compartilhar minha arte com o mundo através dos recursos que eu mesmo criei para mim, sem depender de suporte externo. Na verdade, eu fui meu próprio mecenas desde sempre, né, conseguindo meus recursos através das trilhas sonoras, através de, enfim, das coisas de publicidade. E hoje eu tenho esse meio de produção poderoso, de imensa qualidade, que não deve para nenhum outro lugar do mundo, que é o Estúdio Monteverde, incrustado no meio da Mata Atlântica, que é uma natureza exuberante que também me orgulha muito, né? Então, a natureza e a cultura brasileira são duas riquezas imensas que a gente tem que defender e proteger com todas as forças.
Você tem na sua seleção musical, você escuta de tudo ou você mergulha mais no jazz, na MPB? Ou você é um cara com o ouvido aberto e vai escutar o que está rolando agora? Ou não, isso não entra bem no meu ouvido? Como é que é essa tua leitura? E quem foram os teus grandes, ou quem são os teus grandes ídolos musicais? Eu tenho um ouvido bastante aberto. Acho que se você dá uma passada pelo meu iPod, você fica até meio perdida com tanto de música diferente que tem, que vai desde Renascença italiana até Nelson Cavaquinho, passando pelo pop, passando pela MPB, evidentemente por um grande manancial de jazz, mas também toda a linha de música clássica, 1.000 anos de música clássica, toda essa grande linha de música. Que gerou o piano, né? Eu, como um pianista, eu não posso passar batido por toda a tradição de piano clássico. Ao mesmo tempo, todo o piano do Nazaré, do Ragtime, do Bill Evans, do Thelonious Monk, do Art Tatum, do Keith Jarrett, dos milhões de ídolos que eu tenho espalhados por diversas correntes musicais que não, né, não são restritas a um nicho. Mas eu, respondendo à tua pergunta, vou desde o barroco, eu tenho dois cravos, né? Aqui, eu adoro música barroca e toco choro, toco música experimental, toco free jazz e, evidentemente, tenho uma relação muito profunda com a canção brasileira, né? Eu tenho essa vontade de sempre escrever canções e tenho uma relação íntima com muitos intérpretes, cantoras, né? Especialmente. E eu tenho um ouvido aberto. Eu na verdade, eu tenho ouvido crítico, eu diria para você. Eu não acho que eu tenho ouvido que tolera muitas coisas de qualquer maneira. Eu realmente, eu sei, assim, eduquei a minha sensibilidade desde muito novo, né? Porque ninguém chegava para mim e falava: André, isso é bom, isso é ruim, ouça isso, faça isso, não toque isso. Então eu acabei desenvolvendo um senso crítico desde muito pequenininho, desde muito jovem, e já discernia o que era aquela música com um verniz muito comercial e aquela outra música, que é a que eu gosto de fazer, que gosto de ouvir, que é aquela música que é a música que fica, que não é a música que é feita para ser descartada, que não é uma música que é feita já pensada para um público, mas é uma música, sim, pensada para transmitir uma ideia, para transmitir um sentimento. E essa música, né, perdura por séculos e séculos, e é dessa música que eu vivo e pretendo participar. Hoje você vê o mercado nacional e internacional. A gente hoje tem a internet foi um grande portal para troca de tudo que a gente precisava para abrir também e ter uma interlocução maior com o mundo, né, André? Por outro lado, também ela propiciou muita coisa sem qualidade. Você acha que o próprio mercado ele faz um filtro ou realmente a gente está com uma carência de educação cultural para também filtrar melhor os conteúdos? É difícil responder a tua pergunta. Eu acho que o mercado faz um filtro ao contrário, ele amplifica as piores coisas. Mas a internet e a tecnologia digital, ela propicia coisas que antes não existiam, né? Eu acho que quando eu comecei a gravar, lá pelos meus 10, 12 anos, 13 anos de idade, eu gravava em fita cassete. E eu achava aquilo incrível já. Hoje em dia, com qualquer telefone, você tem um estúdio digital de qualidade de CD, né? Então, a tecnologia ficou muito disponível, muito democratizada, isso é bom. A difusão dela, através das redes sociais, através de YouTube e tudo mais, também, permite que todos coloquem ali o seu trabalho. Agora, quem faz esse filtro, Michelle, eu acho que são os próprios ouvintes, né? Agora, existe toda uma questão do algoritmo, do impulsionamento, que são questões complexas que eu não sou entendedor. Sim.
Tudo que eu produzo e jogo na rede é orgânico, então o que eu tenho de seguidores é orgânico, o que eu boto no YouTube é orgânico, eu não impulsiono e não sei. Eu coloco as minhas coisas no streaming também, porque é quase que uma obrigatoriedade hoje em dia para a gente existir no cenário, é colocar no streaming. E agora eu concordo contigo que há uma saturação, né? Muita coisa. A gente dá uma passeada ali pela rede social, em 10 minutos a gente vê zilhões de coisas. Eu tento, ao mesmo tempo, produzir conteúdo de qualidade, com som e imagem aqui no meu estúdio, que sejam coisas, não, enfim, que pensadas e com carinho para o meu público. Que o teu nome, na verdade, você gosta de imprimir o teu nome em obras que sejam atemporais. Eu creio que sim. Eu quero fazer criar uma arte que vai emocionar, que vai tocar as pessoas, né? E como você bem disse, durante a pandemia, a gente sente muito forte o nosso papel, né? Apesar de tudo que se fala dos artistas e todos os ataques que sofreram os artistas no Brasil recentemente, a gente vê que as pessoas nos agradecem pelo que a gente produz, né? E falam, poxa, você tornou a minha pandemia viável. Quando eu abro e ouço um vídeo seu de manhã, o meu dia melhora. Assim, poxa, é muito bom ouvir isso, né? Ao mesmo tempo, o artista está meio perdido. Como é que ele se sustenta dentro desse cenário digital que é tão pulverizado, né? Então, as pessoas precisam entender também que a gente não faz E fotossíntese, que que a gente. as regras também não estão claras ainda. Não Ainda tão é um claras e não mistério. tão justas, né? Eu acho que, a menos que você seja um popstar com milhões de streamings e views, não sei o quê, digitalmente a gente não consegue se financiar, né? Falando do ponto de vista material. Sim, Eu estou falando para você que sim. as pessoas nos homenageiam, nos agradecem com milhões de mensagens e likes e tal, mas isso não garante que a gente vai ter um sustento material. Então, eu acho que a pandemia vai botar o mundo para pensar também uma forma de recompensa mais justas para os artistas, já que estes desempenham um papel importante a vida inteira. E agora, no momento em que a gente tem esses tempos de pandemia, esses silêncios, esses momentos enfim, de reflexão, a gente vê as pessoas se agarrando na arte como algo que trazer uma paz de espírito, ou vai trazer um enriquecimento ou um crescimento para elas. Na verdade, a gente cria um campo, né? Um campo quântico aí para se transferir para um outro lugar onde você tenha uma outra vibração energética e consiga, pelo menos, ter um respiro mental no meio de tanta notícia difícil que a gente está tendo, né? Eu acho que Notícia triste de mortes, milhares de mortes por dia, né? E não só isso, né, Michele? Eu acho que a gente está passando por um Sim, momento de de imensos desafios. econômica, tudo. E eu acho que a arte ela mostra, ela coloca a pessoa numa situação de autoconhecimento também. A arte faz a pessoa olhar para ela mesma com outros olhos, literalmente. Ela é um espelho muito poderoso, uma obra de arte de verdade, uma canção, uma sinfonia. Então, quando a pessoa está em contato com uma obra que tem esse poder de colocá-la em contato com ela mesma, a arte tem um papel quase religioso, na verdade, se a gente for pensar bem, né? E acho que sim, eu me sinto, quando eu faço o que eu faço, eu sinto que tem gente que realmente necessita disso para conduzir a sua vida de uma maneira mais serena, de uma maneira mais construtiva. E isso sempre foi assim. A arte sempre foi um espelho dos nossos tempos, né? Das diversas eras, enfim. E agora não é diferente. Agora, com o digital, tudo isso é amplificado e, como você disse, também pulverizado. Mas a gente também sabe
que o digital permite que uma pessoa lá do outro lado do mundo vá ouvir a minha arte em tempo real, né? Então, quando eu ligo esse celular aqui para fazer uma live no Instagram, como eu fiz várias e faço, e as pessoas gostam e se divertem, eu já fiz vários improvisos, inclusive que as pessoas vão pedindo os temas e eu vou improvisando, né? É uma coisa que eu gosto muito de fazer. E é um canal que a gente tem, né? É um canal que a gente está explorando, está aprendendo a mexer. Eu fiz, enfim, essa coisa das lives também. Fiz muitas, fiquei cansado, Aliás, descansei, fiz quero te outras. parabenizar pela live do Blue Note também, com a Mônica. Foi lindo, foi emocionante, muito bacana as imagens, o conteúdo musical. Obrigado. Parabéns. É, essa é André, uma. se você tivesse que escolher cinco músicas para levar para qualquer lugar, quais você escolheria? Só cinco. Puxa! Difícil. Agora me botou na parede, hein, Michele? Vamos ver. Vamos ver. Acho que. Pode ser da infância, pode ser da adolescência, algo que te remeta, algo que te marque, pode ser tua, pode ser de outros compositores, enfim. Cinco canções que sejam divisores de água para você, emocionalmente. Então vamos lá. Eu acho que a gente podia pensar em A Sentimental Mood, do Duke Ellington, que eu ouvia com ela Fitzgerald pequenininho com a minha mãe, eu adorava. Eu acho que a gente pode pensar em Beatriz, do Edu Lobo, que aliás está, né, naquele show que você menciona, do Blue Note. Eu diria que Águas de Março, de Antônio Carlos Jobim. Eu diria que É Doce Morrer no Mar, Dorival Caymmi. E o que mais? Puxa, Paixão e Fé, do Tavinho Moura, Fernando Brandt também é outra canção que eu amo de paixão. Acho que falei cinco, mas eu poderia falar 50. Com certeza. Dré, para as pessoas poderem, nosso tempo já está acabando, a gente poderia fazer várias lives. Você tem aí uma história pura, tem um brilho, mas ela é essencial, né? A tua história de vida como músico, ela permeia a essência das coisas. Então, eu quero te agradecer muito por essa entrevista, por esse bate-papo, colocar o canal à disposição sempre que você quiser divulgar um trabalho. E para as pessoas te seguir, teu Instagram é André Mimari, você tem site, são os teus contatos para as pessoas poderem conhecer mais a tua obra? O meu Instagram é só Memari, Mehmari, né, o meu, e tenho também o Facebook, profissional e o pessoal. Eu uso mais o profissional atualmente e estou mais presente um pouco no Instagram do que no Facebook. Gosto mais de estar ali. Tenho também um canal aqui no YouTube, que é onde eu publico os meus vídeos, que se chama Estúdio Monteverde, com i no final, que tem assim uma enormidade de vídeos que eu sempre coloco ali, com vídeo e som legal. E o site, né, andrememari.com.br, e lá as pessoas podem também entrar em contato comigo e enfim, comprar partituras, comprar CDs, né? E esses são os canais, que estão sempre ativos, e eu procuro ser muito atencioso com as pessoas que me escrevem, com as pessoas que me procuram nas redes sociais. É claro que nem sempre dá para eu responder com a velocidade que eu queria, porque eu também estou fazendo um monte de coisas, mas eu estou sempre tentando dar atenção que meu público merece. Eu respeito muito esse público que me acompanha já há tanto tempo. Super obrigada, muita saúde, muita proteção aí nesse período que a gente ainda precisa. E que eu possa te ver em breve, que a gente possa encontrar as pessoas como a gente encontrava nos palcos, né? Com aquela energia, se abraçando, sentindo o calor que a gente que trabalha
nesse ramo, sabe do que, qual a diferença de tudo isso na vida das pessoas. André, muito Não. obrigada. Nem me fale. Michele, muito obrigado pela oportunidade, pelo carinho com que você se refere à minha arte, à minha pessoa. Muito obrigado por abrir este canal aqui para a gente bater esse papo. Espero que a gente tenha outras chances e, claro, espero muito que a gente possa se encontrar pessoalmente, vacinados e felizes e com fé no futuro, né? Um grande abraço a você e a todos que estão aqui nos acompanhando. Muito obrigado por tudo. Obrigada a você que acompanhou essa entrevista, esse bate-papo tão especial com André Meymar, músico, produtor, arranjador. Obrigada, Bruno Mancini, BRN Studio, que sempre, desde o início, apoia o programa Me Convida. Até a próxima quinta, a gente se encontra. Audio Jungle.